A confusão começou quando Eduardo Bolsonaro citou a facada contra o pai dele, o ex-presidente Jair Bolsonaro, em 2018. O deputado do PT gaúcho teria dito que a facada foi fake. Eduardo Bolsonaro se levantou e, com xingamentos, foi em direção a Marcon. Facada? Fake? Vai te catar, rapá! Cresça, filho homem! Tive a mão na cara pra ele te mandar. Eduardo Bolsonaro foi contido por outros parlamentares. Ele disse que respondeu a um governo que não honra a verdade. O PT informou que vai acionar o Conselho de Ética da Câmara.